A magia está em todo lugar. Mas você nunca vai saber se não sair para olhar. É um Mogwai. Mogwai é a criatura mística mais rara que existe. Ela não é vista por um mortal há séculos. A espécie dele é terrivelmente perigosa. Jamais molhe um Mogwai. Nada de luz forte. Nunca alimente eles depois da meia-noite. E não os únicos que sabem fazer isso. Se não interrompermos agora, o mundo se tornará uma cidade fantasma.